tem que ter medo. Na verdade, tem que ter medo dos vivos. Olha o que aconteceu. Esse rapaz foi procurar emprego lá na funerária. Ele vai ter que maquiar o defunto. Olha o que aconteceu. Olha, esse daqui é a sua ferramenta de trabalho. Olha só. Gostaria que você começasse a fazer a maquiagem. Você pode ver que ele... Fica à vontade, viu, Mário? Maquiar defunto. Olha só, agora presta atenção. Presta atenção. Presta atenção. Ai, como é bom rir, bicho. Como é bom rir, cara. Sensacional. Ai, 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 ai. Estou aguardando aqui na sala. Olha a mulher, olha a mulher. Às vezes você... Serginho, me acompanha. Gostei de você, viu, rapaz? Ainda mais que você é um profissional da área. Olha agora. Saúde aqui, rapaz. Olha agora, olha agora. Olha agora. Você viu só, rapaz? Seu tricô era gente boa. Nossa, gelado. Tá geladinho, né? Nossa. E morreu agora de manhã, rapaz. Já tá geladinho mesmo. Serginho, fica à vontade. Você é um profissional, não precisa falar olha nada. Que qualquer vai problema, acontecer. A gente chama do lado. Tá bom, querido? Fica à vontade. Olha o que vai acontecer. Ai, você vai ver o defunto acordar aí. Você vai ver. Vai, maquei o defunto, sacanei o defunto. Ela poderia preencher a vaga?